Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rude Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda. Nessa edição do Jornal da Univates, cursos presenciais da Univates recebem nota máxima na prova do Enade. Comércio de Lajeado espera aumentar as vendas com o Dia das Crianças. Ecogincana incentiva a sustentabilidade para pais e alunos. E ainda a LAF se prepara para enfrentar o Atlântico de Erechim. Essas e outras notícias a partir de agora, o Jornal da Univates está no ar. Olá, boa noite. Uma prova que avalia a qualidade dos cursos de nível superior. O Exame Nacional de Desempenho de Estudantes, o Enade, teve os resultados da avaliação realizada em 2018 divulgados. Na Univates foram 13 cursos presenciais avaliados. 7 deles apresentaram conceito de excelência. Forma de avaliar a qualidade no ensino de cursos de graduação. Prova realizada anualmente com diferentes cursos e áreas de formação. Dos 13 avaliados na Univates em 2018, 7 conseguiram nota de excelência, 4 ou 5. Resultados comemorados pela instituição. O Enade faz parte, né, do processo avaliativo de qualquer instituição de ensino superior, né? E nós temos historicamente obtido resultados muito bons. Então é o medidor oficial, o índice oficial que o governo brasileiro utiliza para avaliar os cursos. Então, não nos surpreende esse resultado, né? Mas é claro que a gente sempre vibra, né, com notas de excelência, ter conceito máximo, né, num universo muito grande de instituições de ensino, mostra a qualidade daquilo que a gente faz. Lembrando que o Enade é uma prova, e é uma prova que os estudantes fazem, né, atestando os conteúdos, os conhecimentos que eles adquiriram ao longo da sua formação. Design de moda e gestão financeira foram os cursos que ganharam a nota máxima, 5, que é vista como resultado de um trabalho conjunto. A nota do curso em si, ela traz uma satisfação, né, para nós, do CGO como um todo, não só para a coordenação do gestão financeira, porque é um trabalho de muitas mãos, né? Então tem a questão da própria direção de centro, que auxilia, dá o suporte, a própria coordenação, o corpo docente, né? E claro, o esforço também dos alunos. Então não é uma nota de um curso só, mas é a nota da instituição. Né, todo o esforço que a instituição faz para entregar um curso de qualidade para os alunos. Né? E eles também estão, né, dando a resposta, fazendo, se dedicando, estudando, se desenvolvendo, e trouxe, né, esse resultado para nós. Eu diria assim, é resultado do trabalho dos professores, né, muito das coordenações de curso, da Univates como um todo, né, pensando em estrutura, em serviços, em atendimento ao estudante, e também a contribuição significativa e o comprometimento de quem foi lá fazer essa prova e de quem também respondeu ao questionário, indicando o que encontrou aqui no seu período de formação. Para chegar até essa nota, o Ministério da Educação avalia outros quesitos, além da prova de conhecimentos específicos, aplicada para alunos formandos dos cursos a ser avaliados. Mas também ele tem um questionário que os estudantes respondem, onde eles indicam o que tem de estrutura, se é suficiente, se tiveram oportunidades de intercâmbio, de bolsas de estudo, de bolsas de pesquisa, né? Então, isso tudo, esse conjunto de perguntas e de indicadores é que dá essa nota de excelência. Em gestão financeira, alguns diferenciais do curso podem ter ajudado na nota. Em relação ao curso, assim, a gente tem a questão das vivências, né? Que são, a gente faz uma viagem de estudos, né? Geralmente, os últimos anos tem sido a região de São Paulo, né? Os alunos visitam grandes empresas na região de São Paulo. Além disso, acredito que os alunos que fizeram essa prova também tinham a possibilidade, né? E aí temos ainda alunos neste currículo ainda fazendo viagens para intercâmbio, né? Então, nós temos a possibilidade de dupla diplomação ainda.
O Instituto Brasileiro do Meio Ambiente e dos Recursos Naturais Renováveis, o IBAMA, faz audiências públicas abertas a todos os interessados para apresentação do relatório de impacto ambiental referente ao projeto de duplicação, regularização e ampliação da capacidade da BR-386 no trecho entre Carazinho e Canoas. Em Lajeado, a audiência está marcada para hoje no auditório do Colégio Estadual Presidente Castelo Branco, às 7 horas da noite. No próximo bloco, o comércio de Lajeado espera aumentar as vendas com o Dia das Crianças. A greve do Judiciário Gaúcho completou 17 dias hoje. Em assembleia na Praça da Matriz, no centro de Porto Alegre, trabalhadores ligados ao Sindicato dos Servidores da Justiça do Rio Grande do Sul decidiram manter a paralisação por tempo indeterminado. A comarca de Lajeado, responsável por 8 municípios da região, continua com os serviços essenciais sendo executados com 30% dos servidores trabalhando. Demandas envolvendo crianças, ameaça à vida, Lei Maria da Penha e audiências agendadas antes da greve estão sendo atendidas. A normalização do abastecimento de água em Lajeado deve acontecer ao longo dessa sexta-feira. A Corsan opera com 50% de capacidade mínima, direcionando água aos bairros através de manobra de registro. Segundo o gerente da Corsan de Lajeado, Alexander Pacico, alguns pontos mais altos da cidade podem demorar um pouco mais para chegar à água. A recomendação é que, na medida em que as pessoas começarem a receber a água em casa, que façam uso de forma racional, evitando lavar roupas, carros e calçadas enquanto o sistema se recupera. Em alusão ao Dia das Crianças, comemorado neste sábado, 12 de outubro, a EMEI Cantinho Infantil de Lajeado, com a ajuda da equipe Estação Semear, faz uma atividade com os alunos um pouco diferente. Além de celebrar a data, a ideia é envolver os pais e os alunos em prol do meio ambiente. Uma gincana que começou dia 6 e termina amanhã. Hoje, a tarefa da Eco Gincana era o descarte de equipamentos eletrônicos. O pátio da EMEI Cantinho Infantil de Lajeado ficou assim, mas por um bom motivo: mostrar para os pequenos a importância da sustentabilidade. A gincana, ela surgiu da nossa necessidade enquanto escola, enquanto professoras, educadoras, da necessidade da gente compartilhar com as famílias essa questão da sustentabilidade. Eu acho que a palavra-chave da nossa gincana é a sustentabilidade. A gente mostrar para as famílias, uma palavra que eu usei muito para as gurias também é empoderar. A gente se empoderar dessa palavra e empoderar as famílias dessa palavra, no sentido de que em casa eles também possam reavaliar os hábitos, que eles possam assim reconstruir algumas regras até de convivência na família, né, para mostrar para as crianças que a gente pode sim mudar o mundo e que a gente merece receber um mundo melhor. As 126 crianças foram divididas em 4 equipes. Durante 6 dias, os alunos e seus responsáveis precisavam cumprir 10 tarefas, além das rapidinhas. O que te sustenta, né? Essa é a pergunta que a gente trouxe para todas as famílias, para os educadores e inclusive para as crianças também. Então, o nosso papel aqui é sensibilizar e mobilizar essa galera, né? São tarefas desde ir na feira com os filhos, usando uma sacola ecológica. Tarefas de descartar correto o lixo eletrônico. Outra tarefa muito legal é a questão do óleo de cozinha, né? Muita gente descarta ele na graxeira ou e tal, mas não, ou enterra, né, no canteiro. Só que não, sempre vai acarretar algum mal para a natureza, né? Tem também tarefas sociais, a questão do abraço, a questão de valorizar o outro, a questão de se colocar, da empatia, de se colocar no lugar do outro e ver, poxa, eu tenho, o outro não tem, mas o que eu posso fazer para melhorar a vida do outro também? Seu Hernani veio ajudar a equipe da neta Isabela, uma forma de comemorar o Dia das Crianças, mas que também faz refletir sobre as atitudes do dia a dia. A gente está ajudando, né? Está auxiliando, é claro, para alegrar a neta, né? E para prestigiar os professores, né? Porque a gente, os pais e avós, devem sempre prestigiar a escola, né? Aqui é o modelo.
Então, que bom que os professores, né, que as prof se dedicam para isso, né, que dão cultura para as crianças, sabedoria, amor. E a gente tem que fazer a parte da gente. É, a gente faz com orgulho isso. A Ecogincana conta com 4 pilares: econômico, social, cultural e ambiental. Eu acho que a desconstrução maior está acontecendo com os adultos, com os pais. As crianças, eles aprendem pela observação e pela interação. Então, eles estão vendo o que, que o pai e a mãe estão trazendo. E isso já vem sendo alimentado, enraizado, ou semeado, né, melhor dizendo, neles. Então, para eles, isso é o natural. Se eles olharem isso aqui, vai ser um natural. Separar, reciclar, cuidar dos elementos da natureza, dos recursos naturais. E isso é só o pontapé para nós, enquanto escola, abordarmos sempre a questão da sustentabilidade. Toda a atividade, ela tem um fim social e, certamente, assim, um fim pedagógico, né? Que é o nosso objetivo principal aqui, enquanto escola. Nós vamos para um rápido intervalo e voltamos em seguida. Gastronomia, shows e feira comercial esperam os visitantes no tradicional Festival do Churrasqueiro. O evento acontece na Praça da Matriz, no centro de Nova Brécia, e começa amanhã, com programação durante todo o fim de semana. As atrações são de graça. A ideia é popularizar o prato típico, o churrasco, em outros estados e países. Com a temática O Espetáculo da Literatura, a 14ª Feira do Livro de Lajeado tem uma programação diversa, envolvendo música, apresentações artísticas e culturais e o universo circenses. O evento, que começou na quarta-feira, segue até domingo na Praça da Matriz e em seu entorno. São 10 livrarias e cerca de 30 obras expostas para comercialização. O comércio está otimista com as vendas do Dia das Crianças desse ano. Segundo a Confederação Nacional do Setor, a data deve movimentar cerca de 7 bilhões de reais. Essa é a terceira data mais importante para o comércio, ficando atrás apenas do Dia das Mães e do Natal. Prateleiras cheias de brinquedos, roupas de todas as cores e tamanhos, tudo para agradar o gosto dos pequenos. O dia 12 de outubro está se aproximando e o comércio investe no Dia das Crianças. A expectativa é aumentar as vendas em 5% na comparação ao ano passado. As lojas já vêm se preparando há tempo, já estão, na verdade, preparando, já estão vendendo presentes por Dia das Crianças, então que é importante essa data para o comércio, para o varejo, né? Que agrega valores e vendas, né, para esse mês, esse momento, né, que a gente está vivendo. Então, é uma data importante, sim, e com certeza a gente tem uma expectativa que espero, né, e a gente acredita, espero que a gente possa aumentar as nossas vendas do mesmo período do ano passado. Segundo essa gerente de loja infantil, as pessoas buscam por produtos de qualidade aliados ao bom preço. A gente trabalha, então, desde o enxoval até o tamanho 10. A gente trabalha com toda a parte de roupas de sair, mais dia a dia. O pessoal pode encontrar desde o mais em conta para o mais bonito, mais chique, né? Casualzinho, roupas estilosas para todas as crianças, confortáveis. Todo mundo aqui, assim, tem bastante facilidade. Por quê? Porque vem procurando produto de qualidade com preço ótimo e tá todo mundo, assim, pegando bastante coisa pro Dia das Crianças, roupas, ainda mais, assim, que a criançada brinquedo ganha todo ano, né? E daí, no Dia das Crianças, eles optam pela roupinha daí. Já nesse bazar, o estoque está garantido. Das cartinhas do Pokémon, as bonecas, a Barbie, LOL, as fábricas de slime, praticamente assim, o que as crianças pedem ou querem, a gente procura ter para vender, né? O Lucas Neto, os joguinhos do Lucas Neto, essa tendência, tudo que está no momento, vamos dizer assim, na mídia, ou, né, outros brinquedos também tradicionais, né, tipo da Estrela, Cara a Cara, Banco Imobiliário, então sempre vende alguma coisa, né? Mas vamos ver a preferência do consumidor, até por valores e coisas, né? Esse ano aqui eu acredito que esteja mais curto, né? E a minha expectativa de vida de venda é que nem o ano passado. Se atingir o ano passado, tá bom, né? Porque não tem... A economia, pelo menos no meu segmento, não se recuperou, né? Então,
estamos no aguardo de dias melhores. Algumas lojas no centro de Lajeado vão abrir no feriado. Oportunidade para os que deixaram para comprar o presente na última hora. Aqueles que queiram abrir, né, nesse dia, no sábado, no dia de feriado, elas vão ter que pedir uma autorização, digamos assim, nesse sentido, ou contatar o Sindicato de Lojas ou o Sindicato de Comerciários para registrar lá que ó, nós vamos trabalhar esse dia. Então, tranquilamente, não tem problema. Né? Quem quiser está livre para quem quiser trabalhar. E acredito que já tem lojas que vão trabalhar nesse dia. A gente vai trabalhar das 8h30 até as 14h, daí, tá? Da tarde. Também aproveitar depois um pouquinho o feriado, né? Como sempre, o brasileiro vai deixar para a última hora, né? Ontem já teve um movimentozinho, hoje já também está fluindo, mas o forte mesmo vai ser amanhã. Talvez o sábado alguma coisa, né? Mas eu não acredito que amanhã vai ser o forte mesmo da venda, né? Onde o pessoal vai vir para comprar. E agora vamos conferir as temperaturas para amanhã. O tempo segue firme e o sol predomina no vale. Ar quente continua ingressando sobre o estado e eleva ainda mais as temperaturas. Em Lajeado, as temperaturas ficam entre 20 e 35 graus. Em Arvorezinha, a mínima deve ser de 14 e a máxima de 31. Já em Progresso, as marcas ficam entre 15 e 32 graus. E a seguir, a LAF se prepara para enfrentar o Atlântico de Erechim. Nós já voltamos. O Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, está com inscrições abertas para o processo seletivo simplificado para 4 coordenadores regionais temporários. Eles vão atuar no censo demográfico, que começa em agosto de 2020 em todo o país. As inscrições podem ser feitas no site da Fundação Getúlio Vargas, ao valor de R$ 58,00. A agência de Lajeado do IBGE cobre 24 municípios do Vale do Taquari e os coordenadores regionais vão atuar em Lajeado, Arroio do Meio, Estrela e Encantado. O lajeadense está muito perto da vaga para a segunda fase da Copa Selverde. Na noite de ontem, o Alves Azul buscou o empate em 1-1 com o Avenida. Agora, o time de Wallace Lemos tem 8 pontos contra 5 do Avenida. Uma vitória a mais e boa vantagem no saldo de gols. Na rodada que encerra essa etapa da Chave C, na próxima semana, o lajeadense vai a Porto Alegre enfrentar o São José. Depois de um empate importante fora de casa, na última terça-feira contra a equipe de Marau, a LAF volta a jogar em Lajeado. O time do técnico Bela recebe o Atlântico de Erechim para mais uma rodada da Liga Gaúcha de Futsal. Quinta-feira, final da manhã, mas só o início do treino. Alongamento e um jogo descontraído. Clima tranquilo, depois do último resultado fora de casa em Marau. Desempenho dentro de quadra que deixou o empate com gostinho de vitória. Nossa equipe ela teve acredito que fez uma partida muito boa, né? Uma partida onde nos propomos a fazer alguma coisa. Fizemos o que a gente treinou, o que a gente fez. A equipe esteve muito coesa, buscou a todo momento o gol, né? Tivemos uma parte defensiva muito boa. Nossa parte defensiva ela funcionou muito bem. E o resultado ele veio, né? Nós poderíamos até sair com a vitória nos últimos lances, ali nos lances finais, mas no decorrer de jogar contra uma grande equipe na sua casa, com o ginásio lotado, a gente buscou e está de parabéns ao grupo por esse ponto aí que a gente conseguiu. E amanhã ele está de volta. Técnico Bela, figura marcante na beira da quadra, volta a comandar o elenco de jogadores, depois de cumprir suspensão. Trabalho que continua diariamente e que vem trazendo resultados. Nós temos uma ideia de nós termos um grupo reduzido, nós precisamos descansar o grupo o máximo possível, né? Tentarmos fazer uma situação de onde a gente não pode exigir muito os treinamentos, buscar aí um treinamento com uma dosagem muito boa, precisamos dessa dosagem. Temos a minha volta, né? Mas o professor Ney também me representou muito bem, o Ney foi muito bem também. O meu auxiliar técnico aí, o Ney fez um grande trabalho. E agora a gente tem que nos preparar, jogar contra uma grande equipe, atual campeão brasileiro,
uma das melhores equipes que tem no Brasil hoje. Faltam poucas rodadas para o fim da primeira fase da Liga Gaúcha. Todo ponto é decisivo e a torcida pode ajudar nessa tarefa. Então, nós estamos apelando aí para o público, dificilmente eu faço isso, né, de pedir para que o público compareça, mas estamos tendo uma grande procura já de ingressos e tomara que continue assim para que amanhã a gente possa fazer um grande jogo. E nós vamos ficando por aqui. Mais notícias amanhã, a partir das 6h30 da noite. Obrigada pela sua companhia e até amanhã. Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rude Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda.